Os olhos do Senhor estão sobre os justos e os seus ouvidos estão atentos à sua oração. 1 Pedro 3,12. Deus sabe o que é passar necessidade. Aquele que fez brotar água de rochas para os israelitas teve de pedir a uma mulher que lhe desse um simples gole junto a um poço. Aquele que se veste de esplendor nas cortes celestiais foi desnudado e pregado a uma cruz. Aquele que criou as galáxias foi obrigado a acender fogueiras para se proteger do frio do inverno. Satisfazer a necessidade humana, portanto, é algo muito presente na ordem do dia de Deus. As necessidades humanas não são irrelevantes ou pouco espirituais. Michel Youssef.